Salve, internauta da Itop News. Veja quem partiu. Pois é, minha gente amiga, com muita tristeza no coração, que eu noticio o falecimento do cantor Carlos Marim. Pois é, minha gente amiga, morreu neste sábado aos 53 aninhos o cantor espanhol Carlos Marim, um dos membros do grupo Dos Divo, que confirmou a notícia aí através das redes sociais. O cantor estava numa unidade de cuidados intensivos de um hospital de Manchester, onde se encontrava entubado e em coma induzido, depois de 7 a 10 de dezembro ter testado positivo para a Covid-19. Os Dos Divo tinham dois concertos marcados para o dia 19 e 20 de dezembro em Portugal, em Lisboa e Gondomar, mas acabaram por adiar os espetáculos. A promotora dos espetáculos em Portugal, a Ritmos e Blues, adiou a 16 de dezembro os espetáculos por causa do internamento de Carlos Marim. Uma nova data estava prevista para 23 de julho e 24 de julho de 2022 em Gondomar e Lisboa. A banda Dos Divo foi fundada em 2003 por iniciativa de Simon Coyle, quem idealizou um quarteto lírico integralmente masculino. Carlos Marim integrava a banda desde o início e era conhecido pela poderosa voz. Em 18 anos, o grupo vendeu mais de 30 milhões de álbuns em todo o mundo, com o primeiro a tornar-se um sucesso imediato. Vendeu 5 milhões de cópias em menos de um ano, minha gente amiga. A banda conseguiu vender mundialmente mais de 30 milhões de álbuns. O primeiro álbum, de nome homônimo, tornou-se um sucesso a nível mundial, tendo vendido 5 milhões de cópias em menos de um ano.